Aí, matada. Quebrando um milhinho na hora. A fogueirinha já tá ali. Já botei fogo. Pezinho de milho aqui. É só pra mim mesmo, pessoal. Essa outra aqui. Mais tarde eu venho. Se eu comer esses 4 aqui, mais tarde eu venho tirar mais. Mostrar a vocês ali a fogueirinha. A fogueira é tradição, pessoal. Esse ano eu fiz ela pequenininha. Tá só eu e minha mãe em casa. Mas tem que ter, né, pessoal? É tradição aqui no Nordeste. Milhinho quebrado na hora. E a fogueirinha passar um milhozinho mais tarde. Valeu, rapaziada. Se gostou, deixa o like e compartilha aí.